E aí, galerinha do YouTube, beleza? É o Vitor aqui falando com vocês. É o primeiro vídeo aqui do canal, ou acho que segundo, sei lá que vídeo que é esse. Hoje eu vou ensinar vocês como vocês extraem o servidor de Skywars aqui do Lifeboat. Então, vocês vêm aqui, ó. Bota. Pera aí. Bota sua senha. Eu vou botar, pera aí. Aí vocês botam assim. Aí eu peço isso, bike, bota barra login. Bota o que você botou e bota de novo. What the fuck? Aí você vem. Eu vou botar no chat.